abóbora pra estar fazendo na janta. Espero que vocês gostem desse vídeo de hoje. Se gostar, comenta e compartilha. Olha, gente, olha o tempo. Parece que vai cair um floral de chuva. Deus abençoe que chove. Faz dia que não chove pra nós. Gente, então bora fazer esse vídeo comigo. Bora, gente. Gente, tô mostrando pra vocês como é que tá meu jardim. Olha. Tem flores aqui, gente, mas tem mais mato. Olha as flores. Olha, o sol tá tão quente que tá queimando as folhas. Olha como é que tá tão murchinha. Gente, aí não tô sobrando tempo pra tá cuidando. Mas aí, final de semana, que eu trabalho de segunda a sábado. Aí não sobra tempo. Olha como é que tá o matão. Olha, mas tem umas que tá bonita, olha, linda, linda, olha que beleza. Aí nasceu um pé de abóbora aqui, gente, tem uma abóbora grande aqui. Bem, olha. Ó, uma abóbora grandona aqui. Agora eu vou deixar ela crescer para amadurecer, fazer doce. Né? A chuva é boa, né, gente? Mas traz o mato, né? Mas nós precisamos da chuva.